Oi, Lê. E aí, você gostou de ter vindo aqui? Gostei. O que mais que você gostou? Gostei de muita coisa. As paisagens também deu uma paz aqui. Ai, que legal. E a cachoeira linda ali? É linda. Ai, que bom. Então foi a primeira vez que você veio aqui? Foi. Ah, então que bom, viu, Lê, que a gente pôde proporcionar isso pra você. Tá bom? Tá bom.